Bem, pessoal, vou começar aqui a dar início na primeira fogueira aí de Santo Antônio. Aí, dar início aqui, vocês verem aí como se faz a fogueira. Hein? Tem muita gente que não sabe essa tradição, mas a gente tem a nossa tradição aqui, todo ano aqui. Eu vou fazer a fogueirinha aí pra à noite comer um milhozinho. Aqui eu tô batendo aqui esse tornozinho. Bem, pessoal, essa lenha aqui é toda lenha que é aproveitada, não tem nada desmatado aqui da natureza. Essa lenha foi daquele pé de pau ali, na primeira chuvada caiu com a estrada. O pessoal da prefeitura veio e cortou para destampar a estrada. Aí eu aproveitei a lenha e esse aproveitamento eu já vou preparar para a fogueira. E já tinha sido liberado, aqui não tem nada de florestamento desmatado. Até porque manda preservar a natureza, né? Aqui já tá bom. Então o que é que eu faço agora? Vou pegar aqui. Eu vou pegar aqui. Esse o rolo de pau. Aqui. Vou colocar aqui atrás. Tá? Até. Esse de atrás tem que ficar mais alto. Porque ela é descida, né? A frente da casa é descida. Aí atrás tem que pegar mais altura. Esse aqui eu boto pra frente. Aqui. Dá uma ajeitadinha nele aqui. Aí pessoal, já que tá chovendo aqui, é chovendo e passando, a chuvada, aí eu peguei a lenha mais enxuta, a lenha seca, aí deixei ali na caçada pra colocar aqui. Tá enxugando. Aqui é a minha neta aqui, meu. Aí vai ficar a trabalhadeira aí, tá minha filha? Ela vai ajudar o vô. É. Cuidado de não cair aí na caçada, viu? Aham. E aí? Aí eu vou botar aqui. Aqui é 2 camadas, viu? Uma camada seca embaixo. Vou ficar mais. E a lenha verde. Assim. Aí, pessoal. Eu vou meio cedo. Pronto, pessoal. Agora estou começando aqui o processo. Ficar mais fino embaixo. É, gente. Né? Porque fica mais fácil de pegar, né? Vou botar mais fino embaixo aqui. Deixar tudo certinho. E sempre a lenha seca embaixo. Deixar mais fina. É verdade, pessoal. Eu vou ali que eu vou acabar. Aqui. Ai. Mãe. Mãe, aqui, vem. Bom. Olha. Assim. What?
Vou atravessar a fogueira tá ficando linda. Não saia daí, acompanha o vídeo. Achei outro pau. Fazendo a fogueira. Aqui, vem me ajuda. Nossa, como? Diga cu. Tá pequeno. Opa, opa. E aí? Aí, pessoal, aqui no meio da chuva, viu? O tempo aqui tá bom, tempo rico, viu? No meio da chuva. Pra cima, se não der. Deixar aqui para não molhar na hora de botar fogo. Fica molhado, né? Bom, eu vou deixar esquiar agora. Eu vou daqui a pouco pegar os milho lá e passar na fogueira. Bem, pessoal, eu fiz a fogueira, agora estou indo ali na roça para ter uma espiguinha de milho aí. É a direção aí do roçado. Mais uma aventura. Vou olhar lá se já deixaram lá uma espiguinha de milho para mim. Vou olhar se tem, né? Não é certeza. Vou olhar se já tem ainda. Lá. Essa casinha aqui, choveu muito, a estrada não está muito boa, muita poça de água. O interior é assim, ó. Difícil, eu estou dificilmente com o velhinho, viu? Isso aí. E ali tá aí, ó, tudo lavajando aí do pé do rato. Vendo o tempo chuvoso, nublado. Agora aqui vou passar, dá para passar por aqui. E os 10 minutos estão chegando. Bem, pessoal, agora chegamos aqui no início da rota. Isso aqui era onde nós plantávamos
Esse é o meu último ano de colheita aqui, que o pessoal fizeram a seca aí, elétrica agora, que é secado de gado. E a gente não pode mais plantar aí. É o último ano, que pena que vai acabar, né? O ganha-pão da gente aí. Mas é assim mesmo, Deus é maior. Aí você vê que essa seca elétrica, aí tem que arriscar, passar por baixo. Mas eu já sei aqui como é a maracutaia aqui. Aí eu já sei o pulo do gato aqui, viu? O pulo do gato aqui é esse. Pronto. Aqui não. Chegando aí, cuidado aí, você nega a pista aí, bota o choque. Eu já levei os dois choques bom aí, viu? Vou chegando aqui. Vamos olhar aqui se tem alguma despiga de milho aqui, né? Pronto, pessoal, já chegamos aqui já. Aí você vê que esses últimos anos a minha roça era maior, né? Mas esse o caso que empataram aqui, implantar e diminuiu mais. Aí chegamos aqui, graças a Deus, mas tem bastante milho já, viu? Milho aí, tudo ó. E é interessante, e quando eu plantei esse milho aqui, aí o gerente aí viu essa plantação de milho, não me reclamou não, mas chegou a reclamar aí o vaqueiro, ia botar o gado dentro. E realmente eles botaram o gado dentro, é uma coisa até, parece até mentira. Botaram o gado dentro ainda 2 dias, comeu todinho, ficou desse tamanho, mas isso é maravilhoso. Quando foi com 15 dias, o milho estourou com força. Aí a situação aí, que Deus é maior. Quando Deus quer dar, dá mesmo. Aqui, ó. Barriga cheia. Hoje eu vou levar um pouquinho para casa. Para os meus seguidores que moram aqui perto. Só vou levar 300 de espiga agora. 300, viu? Eu vou levar 300, pouquinho hoje. Aí, ó. E aí, ó. Acompanha aí, meu CDHP. Esse negócio aqui vai longe, viu? Fazer a câmera pra cá. Ó, você vê como é. Você vê a separação desse milho pra cá. Esse milho pra cá, esse milho aqui, foi um milho bem baratinho, né? Milho de R$4 o quilo. Esse milho pra cá, eu vou mostrar aqui, essa vestida aqui, ó. Esse milho foi R$70 o quilo. Esse foi um fazendeiro aí que me deu. Mas ele não deu muito banho nessa terra não, porque é o milho que quer ter o solo da terra bem preparado e a terra aqui é bruta, mas ele não nasceu bem não, mas botou. Vamos ver na mastadão, tá vendo aí que ele tá mais redondo. O natural deu melhor nessa terra, não foi? O natural deu melhor. E aqui aquele milho fertilizado, né? E esse milho de R$70 o quilo, ele é um milho que tem que ter muito xodó, né? Tem que ter o adubo apropriado, tudo pra ele. Agora só que a bexiga dele é maior. Aqui sobrou aí, ó. Isso aqui o gado comeu, viu? Esse milho. Aí ele foi e renovou de novo. Eu sou teimoso. Eu digo, eu vou botar. Aí o cara disse, pode não, você vai perder. Eu digo, vou botar. E graças a Deus, tá. Aí tá meio vedoso essa parte aqui aí. Bem, pessoal, agora eu vou começar a colheita. Aí vocês acompanham aí, viu? A gente vai deixando no leirão, né? Depois a gente enche o saco.
Aqui é assim, aqui não tem negócio de milho de 3, 4 dias não. Aqui é quebrado na hora. A varada já tá comendo bastante, viu? É, pessoal, trabalhar e plantar é bom demais, viu? E nessa época, melhor ainda, viu? É a época de barriga cheia. Aí, postura aí, gente. Bem, pessoal, agora eu já arranquei, agora eu vou começar a estacar, viu? Essa qualidade de milho, ele não cresce muito não, né? Mas esse figa. Ele sempre é pequeno, agora é tudo cheinho. Tudo gordinho. Bem, pessoal, estou ensacando aqui, daqui a pouco eu mostro aí como ficou aí o saco. E aí, pessoal, aqui já está o resultado da colheita, agora eu vou chegar em casa, viu? Fazer as entregas aqui, ó. Olha aí o resultado aí. Me disseram aí, meu amigo Adilon aí, conhecido por Danda, viu? Esse aí é o bom cacete aqui da Sinibu. Nunca mais eu fui. Ele hoje me acompanhou, só vem pra roça que ele já tá pronto, Não viu? vem pra comer. Ele já vem pra comer, esse aqui é o trabalhador bom, viu? Valeu, pessoal, um abraço aí pra todos aí, viu? Bem, pessoal, já tô aqui botando fogo na fogueira aqui. Dando início aqui, ó. Já chegando aí perto de 6 horas da noite, tá na hora de botar fogo na fogueira. Eu já tô botando foguinho aqui. Já tá super legal aqui, viu? Tá vendo aí o processo aí, ó. Daqui a pouco a gente tá comendo milho assado aí. Fogaréu aí. Bem bacana aí. Certo? E aí, meu amigo Cuchela? Para o ano com fé de eu você tá aqui junto com a gente comendo milhozinho, viu? E sentindo o cheirinho da fumaça aqui de Santo Antônio. Vai de São João. O boi tá aqui, ó. O Nordeste é assim, viu? Aí, pessoal, estou deixando aqui um abraço aí para vocês. É que vocês curtam bem o vídeo, compartilhem aí, certo? Passa aí pros amigos. E quero agradecer todo o meu seguidor aí. Deus de proteja, que dê boa tenha saúde, que vamos tocar o barco para frente. Um abraço para todos os meus amigos aí, um abraço pro meu irmão aí, Expedito e Luziapo, viu? Aquele abração. E vamos tocar o barco aí, meu filho. Tamo junto aí, viu? Daqui a pouco vocês vão acompanhar o assando milho aqui
o milhozinho aqui, a família. Um abraço para todo mundo, para os servidores. Até o próximo. Pronto, pessoal, agora eu já botei fogo na fogueira, tô só deixando abaixar aí, para daqui a pouco comer um milhozinho aí, viu? Só de boa aqui, esperando, olhando o movimento aqui e deixando o fogo abaixar. Daqui a pouco dá a carga. Estou só aqui, admirando e esperando a hora de assar o milho. Daqui a pouco, aqui para as 7 horas da noite, a gente começa aí a assar o milhozinho. Tomar logo um cafezinho. Daqui a pouco, quando a baixada estiver dando, a gente começa a assar o milhozinho aí, sossegado.